Olá, amiguinhos e amigolas! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Este domingo foi uma data em que muita gente brigou sem motivo, sem um propósito. E é muito evidente que não estou falando aqui de eleições, mas sim do evento histórico, ou pelo menos como a WWE vai se referir a ele num futuro próximo, WWE Evolution. Um evento que surgiu mais ou menos aí como uma forma de não ficar tão mal perante a opinião pública por conta da realização do Crown Jewel, um evento que não vai poder contar com a presença de mulheres por conta de tudo que você sabe que acontece lá na Arábia Saudita. Então eles resolveram fazer o primeiro pay-per-view da história, pelo menos da história da WWE, que tinha a presença só de mulheres. E então eles fizeram toda uma promoção, quer dizer, se é que dá pra gente chamar isso de promoção, e meteram a cara lá no National Coliseum para fazer este evento histórico. O show acabou agora há pouco, não tem nenhum roteiro, não tem nada pronto, então por conta disso nós vamos aqui no canal Rádio de Pilha Driver fazer essa review sobre tudo que rolou no evento, o que eu achei positivo, o que eu achei negativo, ao contrário da review que eu fiz para o evento NWA 7th Anniversary, vai ser um pouco diferente, né? Eu vou tratar mais numa ordem cronológica sobre como tudo aconteceu e dar a minha opinião cronologicamente também. Teve alguns detalhes melhores do que o show da NWA, então a gente pode ressaltar sim muita coisa, e é até por isso que eu tô tentando até não fazer aqui roteiro nem nada, porque vai soar muito mais natural pra você que tá acompanhando. Pois bem, pessoal, eu comentei no Twitter com a galera todo esse evento, tudo que aconteceu, e muita gente acreditava que ia ser mais um daqueles eventos que não valem rigorosamente nada. A promoção não foi das melhores, alguns combates claramente foram melhor promovidos, mas no geral o card não encantava tanto. E o que se viu ao final não foi exatamente um espetáculo completo, até porque se você esperava isso, eu sinto lhe informar que você estava com muitas expectativas, mas um show muito agradável de se assistir por 3 horas, pouco mais de 3 horas na verdade. A abertura foi excepcional, nada melhor pra dizer que é a Evolution do Wrestling do que uma abertura como essa, uma mulher imponente lá cantando, tocando guitarra. Foi maravilhosa a abertura. E o primeiro combate acabou sendo Lyra e Trixie Stratus contra Alicia Fox e Mickie James, com a presença aí de Alexa Bliss no ringside. Sendo que originalmente a Alexa Bliss estaria lutando, mas como ela tá lesionada, ela teve que ser afastada do combate e trocada pela Alicia Fox. Olha, sinceramente assim, eu não gostei não. Não gostei da presença da Alicia Fox. Na verdade, eu não gostei da ideia inicial. Desde o começo, eu sempre fui um adepto da ideia de colocar passado contra presente barra futuro, mas não com a Alexa Bliss, Mickie James. Até poderia ser trabalhado em história legal da Mickie James com a Trix. Porém, eu colocaria Sasha Banks e Bayley para enfrentar a Trixie e a Lyra, coisa que não aconteceu. Então já começou tudo errado, aí ficou mais errado ainda. Porém, um ponto importante que pode ser ressaltado é que Trixie, Lyra, acima dos 40 anos ambas, e elas só não estão no wrestling mais porque elas têm algo melhor pra fazer. Mas que elas estão ainda no ponto, ainda conseguem lutar, elas conseguem. Claro que teve todo um ensaio, claro que teve todo um trabalho da Mickie James que foi sensacional em carregar o combate. E a Alicia Fox, ela tinha uma função. Perto do final da luta, ela tinha que quebrar um pinfall que ela demorou exatamente 85 anos pra chegar. Estragou um pouquinho o final, não foi tanto assim, né? Meu Deus do céu, que desastre que foi por causa da Alicia Fox. Mas valeu pelo apelo nostálgico, podemos dizer assim, que esse combate causou. Não foi de todo uma maravilha, mas mostrou muito bem a capacidade da Trix e da Lyra para fazer um combate mais aprimorado, se tivessem oponentes melhores. Eu começaria, como eu disse, fazendo uma luta de duplas com a Sasha e a Bayley, mas não foi exatamente isso que aconteceu. Mesmo assim, elas conseguiram se sair muito bem. Depois da vitória da Trix e da Lyra, tivemos mais um combate que foi, meu Deus do céu. Meus amigos, se alguém, algum ser humano, na face dessa
Inglaterra tinha a ideia de que seria uma boa ideia colocar 20 mulheres pra fazer uma Battle Royale no meio do show depois de uma luta dessa, esteja enganado. Porque, meu Deus do céu, que caos que foi. Teve também toda a questão do apelo nostálgico, beleza, ok, eu concordo com isso. Teve a Alundra Blaze presente, teve a Michelle McCool, teve a Ivory, teve toda essa galera. A Ivory quase com 60 anos, nem parece, é impressionante. Só que a questão não é essa. Além do apelo nostálgico, primeiro tiraram tudo que tinha de lenda logo, né? Tiraram tudo que tinha de lenda, deram um destaque lá pra Sonya e pra Mandy Rose, vai... Talvez tenha uma história entre elas, nunca se sabe. Deram destaque pra elas eliminando um bocado de gente. E no final, em si, das lendas que foram mais longe, foi a Ivory e a Michelle McCool. Ok, beleza. Não queria que uma lenda ganhasse em si, porque a gente sabia que não ia ser isso. Só que o problema é... Tinha Asuka, tinha Ember Moon, tinha uma série de lutadores que poderiam ter essa oportunidade pelo título. Adivinha quem ganhou? Nia Jax. A Nia Jax que quase matou a Zelina Vega no final, jogou pra cima da Tamina, a Tamina não segurou. Foi um festival de coisa errada nessa Battle Royale. A Battle Royale foi uma coisa errada. E aí elas demoraram 16 minutos dentro do ringue. Primeiro que eu tinha a ideia de ser uma mini Royal Rumble, não anuncia nome. O pessoal vai entrando, vai gerando a surpresa, faz o seu showzinho e falou... Só que eu acho que a WWE tem realmente planos pra fazer essa ideia, né? De um evento especial, uma Royal Rumble especial só pras mulheres de novo, né? Então, eles deram uma brecada nisso daí. Mas Battle Royale não dá, é uma estipulação que não dá. Foi legal pra uma Battle Royale, mas não foi legal no show não, não gostei não. Eu preferia mil vezes a Ember Moon vencendo. O público também parecia preferir a Ember Moon, um público que parecia público do NXT, um público totalmente diferente dos públicos que a gente vê na WWE. Eu tô mesclando aqui WWE com WWE, não se preocupem com isso. Mas o que importa é que o público me surpreendeu positivamente nesse evento, coisa que eu não esperava. Logo após a Battle Royale, nós tivemos a final do Mae Young Classic de 2018, com a Toni Storm derrotando mais uma Joshi Wrestler, derrotando a Io Shirai e se tornando a vencedora com 10 minutos de combate. Tá aí o motivo pra eu quase ter desligado e não assistido o resto do evento. 10 minutos, a menor luta em todo o show, foi a final do Mae Young Classic, sendo que eu tinha uma expectativa absurda por essa luta. Que até que foi bem desenhada, concordo que foi um excelente combate para o tempo que foi dado, alguns spots interessantes, só que o público meio que tinha morrido. Digamos que depois da Battle Royale, o pessoal, vamos bater palma aqui, porque senão eles cancelam, não fazem mais nunca um Evolution, um evento específico para mulheres. Aí o pessoal diz, beleza, cansamos também, depois da Battle Royale cansamos. E aí a final do Mae Young Classic, quando a gente pensava que tava começando, Strong Zero acabou, Toni Storm vencedora. Uma grande vencedora para o Mae Young Classic, claro, concordo com ela ter sido a vencedora, muito por conta de achar que ela tem um grande futuro dentro da WWE. Mas é inconcebível que esse combate tenha sido o de menor duração num evento como esse. Não dá. É impressionante, me revolta profundamente esse fato. Até porque a luta número 4, que eu vou tratar agora, Natalia, Sasha Banks e Bayley enfrentando Riot Squad, durou um pouquinho a mais. E foi bem desnecessária. A Riot Squad continua perdendo. Natalia, Sasha Banks e Bayley poderiam estar em qualquer outro lugar. O final, claro, foi interessante desse combate, concordo. A sequência final foi bem interessante. A Bayley quase morre, mas tudo bem. Mas o que importa é que foi um combate que durou mais do que a final do Mae Young Classic. Saiu, como disse o meu amigo aqui no Twitter, do nada pra lugar nenhum. E muito por conta disso, poderia até ter prejudicado o pay-per-view. Eu fiquei completamente pistola no Twitter por conta dessa luta ter durado 13 minutos. Tudo bem que teve a performance da vida da Liv Morgan, talvez. Mas isso não muda o fato de que a final do Mae Young Classic é mais importante do que esse combate. Teve um final legal e só. Não tem muito mais o que dizer. Natália, Sasha Banks e a Bayley ganharam. Teve um tributo lá pro Ed Guerreiro com... Frog Splash feião lá da Sasha Banks, mas deu tudo certo. Próximo combate, quinto combate da noite, foi a NXT Women's Title Match
com a Shayna Baszler conquistando o cinturão que estava com a Kairi Sane, num combate também curtinho, mas que teve algumas coisas interessantes. Jasmine Duck e a Marina Shafir apareceram, interferiram diretamente no combate, e a Duck acabou dando um chute lá na cabeça da Kairi Sane, que fez com que ela voltasse para a submissão absurda da Shayna Baszler, e a Shayna Baszler conquistasse o cinturão. Provavelmente em breve, tá aquecendo aí essa ideia das Four Horsewomen se reunirem, pelo menos três, né? Abandonaram a Ronda Rousey, mas eu trato da Ronda Rousey daqui a pouco, mas estão do lado da Shayna Baszler, o que é interessante, pode adicionar um pouco mais de história, que eu acho que não acabou essa história da Shayna com a Kairi Sane. Importa dizer algumas coisas, também achei muito pouco tempo, mas gostei da história que foi trabalhada. Achei na Baszler absurda, como sempre, é impressionante a capacidade que ela tem no chão. Poucos indivíduos dentro do wrestling passam tanta credibilidade quanto ela, minando as forças do adversário. É incrível o que ela faz. E não precisava, talvez, a interferência, a gente pode discutir isso, porque a Shayna Baszler é a Shayna Baszler, porém, eu acho que adiciona algumas camadas importantes na história. Achei, sim, mais interessante, com a adesão maior do público, esse combate do que a final do Mae Young Classic, mas também vale ressaltar o posicionamento ali no show. A final do Mae Young Classic acabou um pouquinho prejudicada porque veio depois da Battle Royal. Tudo bem que o final da luta da Sasha Banks foi bom, mas isso ajudou um pouquinho ali a levantar de novo, a acordar o público para o combate aí pelo título feminino do NXT. E aí vem a luta da noite, o semi-main event, co-main event, sexta luta pelo SmackDown Women's Title, uma Last Woman Standing Match. O que que acontece? Foram 28 minutos e 50, quase 30 minutos de combate. Eu disse no Twitter, pessoal, tá acabando o show. Se essa estipulação for trabalhada para muito tempo, há uma grande chance desse combate ficar chato e decepcionar. Estava miseravelmente enganada essa pessoa aqui que vos fala. Eu achei sensacional o combate da Becky Lynch, que reteve o cinturão contra a Charlotte. Tudo bem que tá no molde da WWE de fazer lutas grandes agora, que o pessoal chama de overkill, né? Spot sensacional atrás de spot sensacional, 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 e nunca acaba. Mais ou menos isso, né? O pessoal chama de overkill. Eu não tenho nenhum problema com isso, só tenho um problema com o fato do juiz não ter encerrado o combate em dois momentos que a Charlotte não estava em pé. Aí cabe uma discussão imensa, porque a luta poderia ter acabado ali, já seria muito boa. Acabou depois de um momento muito bom também, a reação do público foi sensacional. As duas trabalharam muito bem, lutaram para caramba neste evento. Foi um combate, uma exibição sensacional das duas. Mas esse overkill talvez tenha prejudicado um pouquinho de nada, assim, a minha avaliação. Mas também não quer dizer que foi ruim, não. Muito pelo contrário, foi excelente o combate. Talvez uma das melhores women's matches da WWE, se não a melhor, na história do wrestling também. Por que não? Claro que houveram grandes combates, mas esse combate realmente foi muito bom. A emoção, o drama, a entrega das duas para vender o enredo foi sensacional. Pareciam realmente se odiar. O selling da Becky Lynch estava muito bom também. No geral, foi praticamente perfeito. Tirando alguns pequenos detalhes, eu achei essa luta muito boa. Não me surpreenderia se o nosso querido e amado Dave Meltzer dos Dirt Sheets da vida desce 5 estrelas, mas eu acho que ele é um pouquinho relutante por causa das lutas japonesas. E eu também não tenho nenhum problema se ele não der. Foi uma luta muito boa, teve as suas falhas, mas eu gostei bastante. Apesar de achar que demorou, passou um pouquinho do ponto. Só um pouquinho do ponto. Poderia ter acabado na cena das cadeiras, Léo. Achei um pouquinho absurdo a Charlotte saindo do meio das cadeiras lá, levantando. Digo, não é possível que ela vai ganhar. Mas no final deu tudo certo. Becky Lynch conquistou a vitória, reteve o cinturão e por conta disso recebe aí o prêmio de luta da noite. Main event foi a Raw Women's Title Match com a Ronda Rousey, abandonada pelas suas coleguinhas que estavam lá festejando a vitória da Shayna Baszler, enfrentando a Nikki Bella, acompanhada da Brie Bella, que interferiu no combate horrores. E não me agrada essa ideia
de a Ronda Rousey ser dominada em combates. Tudo bem que ela tem que, num determinado momento da carreira dela, vender golpe, que ela não vai ser indestrutível, não sei o quê. Também não sou adepto da ideia de ninguém ser indestrutível. Eu não sou adepto, mais ainda, do fato da Nikki Bella dominar ela no chão, com submissão, esse tipo de coisa. Claro que teve interferência, teve alguma explicação pra isso, mas afetou um pouquinho ali o combate. Claro que a Nikki Bella teve uma exibição muito melhor do que eu esperava. Parabéns pra Nikki Bella, pra Brie Bella, pelo esforço que tiveram pra vender essa história. Isso merece reconhecimento. Mas não me agrada essa construção da Ronda Rousey pra apanhar o combate todo e ganhar no final. Tudo bem que foi basicamente isso que aconteceu. Ronda Rousey, eu esperava um combate um pouco melhor por parte dela, mas a construção não permitiu. Não permitiu, mas ela tem uma intensidade que me agrada bastante. E eu espero ver muito mais dela, mas vamos colocar ela com a Nia Jax de novo. Ó o problema que dá nisso. Ó o problema que eles acabam se colocando novamente. Por que não a Ember Moon? Por que não a Asuka? Por que não qualquer pessoa que tava naquela Battle Royale? Sei lá, faz Ronda Rousey versus Alundra Blaze. Aí, não seria legal? Pois é, não foi além do que eu esperava. Essa luta aí foi dentro das expectativas. E o evento como um todo, não tinha expectativas quando assisti ao vivo, mas foi um evento bem legal de se assistir. Recomendo bastante que, caso você tenha um tempo, você só dá uma cortada aí na Battle Royale. Se você quiser ver por motivo de nostalgia, pode ver, mas se você também não quiser ver, você não vai perder nada. De resto, não teve nada tão pavoroso. Eu assistiria o evento completo, recomendo o evento completo, e foi muito além de um lackluster show. Não foi somente a desculpinha para as relações públicas por conta do Crown Jewel. Apesar de fazer alguns plugs pro Crown Jewel que eu não gostei, foi de um péssimo gosto de plugar esse evento no Evolution, mas isso aí é papo para outra hora. Eu vou analisar também o Crown Jewel, então você fica ligado aqui no canal para você não perder essas reviews que a gente vai fazer e também todos os vídeos que a gente tem aqui no canal, belezinha? Deixa seu like aí, manda pra galera, recomende o Evolution, momento histórico para o Women's Wrestling, pelo menos da WWE. Não esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho para receber as notificações quando pintar conteúdo novo. E é isso, tchau, tchau, galera, fui!